E vamos pro confronto. Agora é a oportunidade da gente ver os atletas lado a lado. Preparados? Parte de volta à direita. Essa energia do palco. Essa energia do palco é contagiante. Que é isso? Olha o serrate do Lucas, gente. Se isso não é condicionamento, não sei mais o que é. Meu Deus. Olha o posterior, a divisão de posterior e glúteo. Do Lima também tá incrível. Vamos abrir. Parabéns aos atletas, parabéns por esse show. Gente, tá incrível assistir aqui pessoalmente. A luz, tá tudo perfeito nesse palco. Uou! Que duelo, Hugo. Que batalha, hein? Que batalha. Muscle Contest International. Superior de peito do Lucas melhorou demais. E a gente tá com essa abertura aí de dorsal. Uau! É isso aí, galera. Escrevam nos comentários quem são os seus favoritos. Uma histórica batalha das fitas. É, faca na caveira hoje. Nosso primeiro confronto aí dos atletas. Eles ainda estão batalhando pela ordem de chegada no palco. Logo será anunciado quem o primeiro confronto. Quem é o seu favorito? E aí acontecerão as trocas de posições. E nós poderemos observar melhor, quando eles estiverem perfilados no centro do palco, quem está melhor. Já começa a ter uma leve provocaçãozinha, uma briga por espaço ali, que é normal. Confronto dos mas atletas, esse do Bubinho de costas dos dois vaga para está realmente impressionante. Muita qualidade, muita densidade muscular. E dá para ver o quanto é grande a estrutura do Vitor Lima. Certamente ele vai também muito bem na Open, num futuro muito próximo. E o Vitor Lima aparenta ser hoje o atleta mais bem condicionado do palco. Mas o Lucas Coelho está com um físico também muito bem condicionado, não fica para trás. E tem uma estrutura muito cheia, muito equilibrada, uma cintura escapular larga, os músculos bem arredondados. E está tudo muito bem equilibrado no físico dele. É um físico bem superior ao do Portugal Pro e muito mais superior do que o que ele apresentou no Olímpia do ano passado. A briga entre os dois é certa. Com certeza serão os dois hoje que vão batalhar pela vaga do Mr. Olímpia. E assim foi dito pelo Tamer, ó, já botou os dois de lado, que é justamente para eles descansarem para um confronto final, após esse confronto aqui que vai decidir o terceiro colocado em diante. Mas já está lá, ó. Resultado está feito. Top 2 está do lado, descansando para uma batalha maior. Aí o Boas pegando colocação aí do Raul Sanches. Boas foi pro meio. Boas foi pro meio. Tá garantindo aí um terceiro lugar, né? Porque a gente já sabe quem é o top 2, né? É. A disputa é Vitor Lima e Lucas Coelho. Você aí de casa que tá assistindo a gente, escreva aí abaixo no comentário quem é que vai levar esse show, quem é que vai levar esse grande, essa grande oportunidade de conquistar a vaga para o Mr. Olympia 2022, dezembro, em Las Vegas. Realmente boas. Bíceps laterais. Vamos ver agora, hein? Sua pose mais muscular. Boas no top 3 aí, Hugo. Você arrisca. É, o Boas
no centro do palco ali, brigando pela terceira colocação, que era muito também esperado por isso. Um atleta que veio para brigar no top 3. E agora a batalha principal. Vamos lá. Ai, ai, ai. Mais uma disputa. Que isso? A revanche, Hugo. Será? Lucas, Vitor, preparados? Pista de frente. Mais uma batalha aí pelo top 1, pela vaga do Mr. Olímpia, gente. Lucas Coelho versus Vitor Lima. Peito lateral. Famosa Batalha das Fibras. De costas, o Vitor Lima tá dando trabalho, hein? Melhorou bastante. Escolheu vir pra cá, né? Ó. Que é isso? Será o último guerreiro da Transformada São Paulo. Teremos esse evento novamente nas finais, às 6 horas da tarde. Voltaremos ao show agora.